Vamos lá. Igor? Olha, nosso convidado apareceu. Rapaz, o negócio tava difícil. Que bom, seja bem-vindo na sua imagem, né? Olha, pronto, agora aparecemos aí, né? É isso Então, aí. vamos lá. Fala um pouquinho pra gente Peraí, Carmen, sobre. Carmen, realmente. Tá baixo o volume aqui, Carmen. Não. Tá escutando? Você tá me escutando, Carmen? Perfeitamente. Aqui tá baixo. Fala, pode ir falando, Igor. Pode ir falando. Tá, é o seguinte. Aqui tá baixo, tô ouvindo você muito baixo, né? Mas já que você tá me ouvindo aí, tá bom? O que acontece, ó? O normal do dia a dia lá. Deixa eu fazer um teste aqui, Carmen, um momento. O que acontece é o seguinte. É... Peraí. Me escuta? Alô? Me escuta? Melhorou. Pronto, agora melhorou. Fechou. Deixa eu falar. O que acontece é o seguinte, está perguntando se a última pergunta sua foi se a gente encaminha para psicólogo, não é isso? Sim, sim, sim. Como é Olha, feita? a gente encaminha, tá? A gente encaminha, eu mando conversar com o psicólogo. Não, na verdade não são todos pacientes. Tem, tem pacientes que eles têm um estágio leve ou... Carmen saiu do ar aí, né? Voltei. Pronto. Tem pacientes que têm um estágio mais leve e assim, você, na verdade, tem pacientes que têm um estado mais severo, você procura conversar um pouco. Quando você tem consultas que você tem mais tempo para conversar isso com o paciente, muitas vezes você fica na consulta conversando esse problema dele. É muito comum, isso leva muito tempo para você explicar. Muitas pessoas não sabem disso, né? A gente também procura colocar o papel do psicólogo também nisso aí. Agora, a gente procura, na verdade, tratar o problema dele ali, ou muitas vezes eu canso, no bom sentido, né? De tirar o medo da pessoa, primeira coisa, porque ela acha que ela está com problema na boca toda, ela está cheia de problema, e não é. E é oriundo do bruxismo. Então, e aí ela fica atenta a esse problema, né? A gente fala, para quem está ouvindo também, é interessante o seguinte, vocês observaram o seguinte, quando vocês estiverem com esse problema de sensibilidade, como eu falei antes, né? Uns dos sinais que se mostram, a sorvete, a chocolate, a uma dor assim, um dente mesmo. Vou falar aqui de Emília, que é minha esposa, você conhece. Emília, mesmo com dor, achando que era alguma coisa, eu já falei Emília já. Emília, de vez em quando, ela se pega apertando. Ela se pega apertando o dente. É impressionante como dói o dente de Emília. Emília acha que é e não é Para quem não nada. conhece, Emília é a esposa dele. É. Certo, mas estou dando um exemplo de casa. Então, isso pode acontecer com vocês. A pessoa está morrendo de dor e não é nada. É claro que ela já passou por avaliação por mim, né? Você tem que fazer a avaliação com o seu dentista. Mas E, ela para o aperto e a dor cessa. E ela fala, é uma dor incrível. Ela acha que é uma dor incrível. Então isso acontece muito comum. Diga aí, cara. e o tratamento odontológico, né? Algumas pessoas estão perguntando aqui, né? Na parte da odontologia, como é o tratamento para você já tirar? Olha, eu vou falar um tratamento um pouco geral, certo? Porque assim, o bruxismo não tem cura. Eu vou deixar logo claro isso aí. Tem tratamento para melhorar a qualidade de vida das pessoas, né? Então, assim, ó, algumas coisas podem ser feitas. Por exemplo, a pessoa está ansiosa, né? Com vários problemas. E ainda mais quem está falando agora da época de Covid, né? De quarentena, Exatamente. Todo mundo em piorou. quarentena. Tem questão É, também, muitas pessoas com instabilidade de emprego, com muito medo da questão de pegar o vírus, né? Tem muita gente em grupo de risco, né? A gente isso. tem alguns relatos aqui no na nossa live de gente dizendo que meu esposo tem. É. é, Tem gente que já falou aqui que durante o dia também já percebe isso no parceiro ou na parceira. Vou pegar essa pergunta aqui de Francesca, que ela falou que o marido tem, certo? E o que acontece é o seguinte: pronto, já que ele tem de dia, ele tem que, primeira coisa, se policiar, certo? Ele pode se policiar, já que ele tem, ele está apertando ali, pô, ele tem que se policiar. Agora, se a pessoa não consegue se policiar de dia, eu vou ser muito direto. Ele tem que fazer uso de placa de bruxismo. É um artifício bom.
você procurar seu dentista para fazer uma placa de bruxismo, placa miorrelaxante, como chamam também. Miorrelaxante é porque é para relaxar o músculo, né? Ao você não ficar apertando os dentes, você relaxa o músculo. Porque quando a gente, na verdade, está aqui numa posição de repouso, eu estou com o lábio encostado, ó, Carmen, mas dentro da boca, meus dentes não são para se tocar, fica levemente aberto, ó. Então, a nossa musculatura é relaxada. Quem está apertando os dentes, sabe, fazendo esse movimento aqui, chega uma seta que mexe, né? Fica constantemente nesse estágio de dor, tensão ou desgaste dos dentes. Então, já que você é bruxista diurno, você sabe que você está fazendo isso. Então, você se pega e se puxa, né? Abre a boca, faz um movimento para relaxar a musculatura. Nossa, estou apertando muito e tal. Mas se você não conseguir, eu tenho vários pacientes que são bruxistas em vigília, de dia, e usam. Né? Eu tenho um paciente que é advogado que fala, ó, doutor, no escritório eu estava apertando de dia, tenho que usar placa de dia no escritório. Né? Então, assim, estou dando exemplo para a Francesca que perguntou, então muitas vezes usa a placa, ela se policiar primeiro. E depois, né, o uso da placa é importante também nesses casos. Igor, tá surgindo muitas perguntas aqui, Samile, teve Silvia também, né, entre outros profissionais também, o Corinto, estão questionando aqui em questão de criança, né? Na parte de ansiedade eu sei que a criança ela pode ter, né? A criança, principalmente entre de 2 até uns 10 anos, vamos assim dizer, né? 9, né? 2 a 9 anos, ele está aprendendo ainda a lidar com muitas fases, aprendendo a ter uma maturidade emocional, cada um em sua fase. Eu disse 2 a 9, mas cada idade ele tá amadurecendo uma parte da sua vida emocional. Então, muitas vezes ele não sabe extravasar aquilo, né? O olhar da psicologia, ele não sabe. Então, à noite, quando você tende a liberar mais o seu inconsciente, né? E vem a questão dos sonhos, da elaboração, né? Quando você tá dormindo, acontece muito de você ter o apertar do dente, o ranger do dente na criança, né? Às vezes uma situação, um tirar de rotina de uma criança, vou pegar uma faixa de 1 a 4 anos, 5 anos, né? Você tirou de uma situação, às vezes pais separados, ou então teve falecimento de alguém na família, ou então essa situação de Covid mesmo que a gente está vivendo. Você tirou a criança do nada, a criança saiu da escola, né? Não está indo mais na escola, não está convivendo mais com os avós, com os amiguinhos, está em casa o tempo todo, né? Só com os pais, por mais que seja a rede de apoio, os pais, o responsável dele, é uma mudança brusca, né? Então a criança ela sente. No lado psicológico a gente entende isso, mas e o que fazer com, né, a explicação que a gente tem na odontologia e o que fazer com isso? Você falou muito bem, foi excelente você falar, que é complementação do que eu vou falar aqui. Eu não sou odontopediatra, para deixar logo bem claro aí, tá, pessoal? Mas eu fiz minhas pesquisas com colegas pediatras, odontopediatras, para poder falar sobre isso, que eu sei que ia ter perguntas sobre isso, pessoas já me perguntaram isso antes, né, sobre, meu filho arranja e aperta, é o seguinte, o que eu obtive de informações foi o seguinte, com os pediatras, que as crianças terem o bruxismo, o ranger de dente que a mãe ouve e tal, até os 9 anos de idade, mais ou menos, é fisiológico. Então, é normal. É para os pais se acalmarem um pouquinho também. Acalmar o coração, né? É normal, entendeu? Então, assim, fisiológico, mais normal, certo? Agora, assim, e outra coisa, e o que é que ela fala? Para tratar isso, ela falou que 80% dos pacientes que chegam no consultório dela, essa colega minha, eu conversei bastante com ela, é por causa de bruxismo. Os pais chegam reclamando de bruxismo. Não é muito caro, sabe? Hoje a coisa está muito controlada. Os pais sabem higienizar a boquinha do filhinho, é mais por causa disso. Então ela fala que a maioria dos clientes, ou seja, das crianças, é o seguinte, a maioria conversa com os pais o seguinte, de ver realmente essa ansiedade, aí você entrou certo, ver com o psicólogo o que é que está acontecendo e tal, ou até mesmo com eles mesmos. Às vezes os pais, às vezes eles impõem situações como é que eu falo? Por exemplo, como você falou, tem vários motivos, né? Mudança de escola, começa a frequentar uma escola diferente, problema familiar, ver pai brigando, separação dos pais, brigas dentro de casa, enfim, a criança
vê aquelas coisas, essas mudanças, e ela começa a apertar. Mas também é uma fase. Isso vai passar. Do mesmo jeito que vem, vai. Né? Agora, atividades, os pais possam fazer atividades com crianças, essa parte aí cabe muito a você, eu acho que você orienta muito, hein, Carmen? É fazer atividades com os filhos que possam distrair eles, né? E também tirar um pouco essa pressão, essa coisa que provavelmente está causando. Eu lembrei agora de uma situação seguinte, eu atendo adultos, né? Não atendo criança, mas essa mãe levou lá o filho para eu olhar. O filho estava com um desgaste grande, eu não acreditei. Falei, nossa senhora, então. Aí o que acontece? Eu comecei a conversar com ela, sentei na frente dele, comecei, o que é que está acontecendo? Aí falei, vocês estão, né? Saber sobre divórcio, alguma coisa. Aí ela calou a boca assim e falou, doutor, é o seguinte, você pegou na ferida, a gente tá se divorciando, foi um divórcio traumático meio de meu esposo, e meu filho acompanhou tudo. Aí eu falei, pronto, isso é suficiente para seu filho tá destruindo lá os dentes dele. Então são situações, entendeu, Carmen? São várias situações diferentes. Mas para a criança geralmente é isso. Agora eu vou falar o seguinte, de pé de crianças. Agora sim, as crianças que estão com muito aperto, fora essas fisiológicas, eu vou falar o que ela me falou também. Aí tem pacientes que são bruxistas mesmo, severos, que tem que usar placa. Aí você fala, nossa, meu filho usando placa? É. Uma criança usando placa? É. Ela falou que, elas falaram, né? Comecei com mais de uma que usam. Mas é o seguinte, a criança está em crescimento. Então, se você coloca uma placa numa criança, pela lógica, vai o quê? Vai travar o dente? Como é que ele vai crescer? A mandíbula, a maxila dele, né? A mandíbulazinha, porque está crescendo, os dentes estão erupcionando. Como é que faz? A placa, nesses casos extremos, tem que ser avaliado. Pode se colocar, então, a cada 3 meses, ela é trocada, faz uma placa nova. Mas todo mês tem que fazer um ajuste no consultório. Então, vocês aí que estão ouvindo, que são pais, estão preocupados com isso, caso o filho precisasse usar placa, seriam trocas a cada 3 meses, né? 3 meses. Mas você não tem que fazer a revisão com ela, o ajuste dos toques a cada mês, para poder não travar também o crescimento dele, que é muito rápido, né? Isso é muito dinâmico, o crescimento dos dentes na criancinha. Então, basicamente é isso, né? Muitos são fisiológicos, é mais ter uma conversa com o psicólogo, com os pais, tirar aquela pressão da criança. E quando severo, entra também com placas. Na odontopediatria também é normal isso aí, entendeu? Samile, né? Samile Ferreira, Samile. Tá perguntando aqui quais são os sinais de bruxismo que a gente tem que ficar alerta, né? Que os pais têm que ficar alerta. O que a criança começa a dar sinal que pode estar apresentando? Só o escutar do ranger, apertar, porque às vezes é noite, né? O pai ou a mãe pode se passar também. O que acontece é o seguinte, o que é que vocês podem verificar? Igor, só tira o papel da frente. Tem um papel na frente. Não, é o cabo, desculpa. É o cabo do. Cara, é o seguinte, o que a criança pode observar? O ranger já é uma coisa importante, mas ela pode olhar também o seguinte, o desgaste, muitas vezes tem desgaste na ponta dos dentes da criancinha, né? No canto da bochecha por dentro, tem uma coisa chamada de linha alba, né? Uma linhazinha que às vezes fica branca assim na bochecha, quando a criança fica às vezes assim, até a gente mesmo, adulto, fica assim, né? Aquele vício de ficar mordendo a bochecha por dentro. Aí a bochecha não cresce? Sim. Às vezes acontece também. Então a criança muitas vezes está mordendo, a bochecha está aqui, nervosa. Ou ela morde a bochecha, cria aquela linhazinha, ou a bochechinha ela tá maior, se a mãe verificar ou colocar o dedo, verificar que está mais altinha dentro, ou a própria língua, no canto, tem a marquinha de dente na própria língua. Acredite, né? Eu pesquisei isso aí, então são sinais clínicos que também muitas vezes os odontopediatras percebem, tá? A marquinha, a criança tá mordendo, às vezes fica nervosa, por dentro mordendo a língua. Às vezes fica marquinha do dente na língua. Então são coisas além do ouvir, né? Que os pais podem procurar ver nos seus filhos, entendeu? A Carla Mirella, que é psicóloga também, tá dizendo que vários pacientes relatam esse sintoma na psicoterapia, né? Que chegam lá, relatam durante a sessão que tem esse tipo de sintoma. Silvia também está aqui perguntando se o bruxismo decorre exclusivamente da ansiedade. Não só da ansiedade, Silvia, eu vou falar um pouquinho só da parte psicológica também, e aí o Igor complementa com a parte também, como ele disse, tem gente que é genético, mas aí eu vou deixar ele explicar um pouquinho. Mas estresse, se você tiver tido grande perda, mudança na rotina do adulto também causa, certo? Não é só a criança quando muda a rotina, ou então vem com alguma coisa muito nova, muito diferente na vida dela que
que acontece no adulto, também ele tem ele pode ter esse reflexo, é, mas nessa área mais emocional é isso. Eu vou pedir para Igor complementar aí. Carmen, esse meu amigo que perguntou aí, eu vou dizer uma coisa, meu querido, isso varia tanto. Até você concentrado, isso está É na amiga, é Silvia? literatura, minha amiga, pronto. Até você concentrada no trabalho, lendo um livro, só essa concentração já pode causar aperto. Estamos falando do caso, assim, eu vou separar uma coisa aqui. De dia, ninguém range os dentes, a pessoa não fica rangendo de dia. Por isso que a gente fala que é o bruxismo cêntrico. De dia é mais aperto, ó. Só trava ou fica assim, né? Apertando, leves apertinhos, tocando. À noite dormindo é que a pessoa geralmente range. Aí quando a gente vê está vê os dentes gastados, geralmente é porque ela está fazendo durante o sono, tá? E de dia, então assim, até você se concentrando no trabalho, no computador, né, em alguma atividade no escritório lá, você pode tá fazendo isso. Então não é só estresse. A gente não falou, cara, você falou muito de ansiedade, mas também existem muitas pessoas ansiosas, entendeu? Por vários motivos, e até por depressão. Essa parte toda é sua aí, né? Mas pacientes com depressão, pacientes com a mulher entrando na menopausa, e, enfim, tem vários. Eu lembro de vários pacientes aqui com várias causas aqui, e ela é ansiosa e aperta os dentes. E isso é muito pontual, porque muitas vezes numa semana ela tá louca, a pessoa tá louca apertando, me relata isso, relata vários clínicos também. Passa um mês bem, isso diurno, de dia, e depois volta. Então isso, por isso eu falo, não tem cura, é uma coisa que é cíclica, ela pode parar, ela pode voltar. Por isso que eu digo que às vezes tem uma plaquinha de proteção, eu falo que é tipo um salva-vidas, um bote salva-vidas. Você, naquela semana, você tá doida, nossa, tá uma semana, um mês com os filhos em casa, quebrando a casa toda, você, cadê minha placa? Vou botar a placa aqui. Vou botar uma placa aqui que eu vou arrebentar meus dentes aqui. É quase o ansiolítico do dente. Pois é, entendeu? Já que ela pode estar lá, cadê? Como é que fala? O psiquiatra muitas vezes que receita, né? Algum medicamento. Pô, se ela tá sem medicamento, sem nada, eu vou quebrar meus dentes, vou quebrar minhas restaurações? Não, bota a plaquinha, que é o escudo protetor, digo, da boca, dos dentes, entendeu? Mas é isso, a causa ela é muito cíclica. Você pode ficar 3 meses sem ter, depois volta a ter. É nessa que você, pum, parte um dente, quebra o dente. Imagine. É um problema sério, a gente recebe no consultório cada susto, então. E fora as dores, mesmo que não quebre, fora as dores também, né, que as pessoas sentem. Então, assim, é multifatorial. Já te disse, não tem uma causa, não foi estresse. Eu tenho um paciente mesmo aqui, vizinho meu aqui, do prédio, gosto muito dele, ele fala, eu tenho dentes gastados, estou tratando ele, recuperando os dentes, vou colocar uma placa nele. E ele falou o seguinte, Igão, meu sono é bom, eu não sinto apertando, não acordo, eu ia falar sobre isso, Carmen. Um dos sintomas que as pessoas podem perceber é quando você acorda cansada. Tem pessoas que acordam cansadas, sabe? E falam assim, nossa, por que eu acordo cansado com dor de cabeça? Por quê, Carmen? Se você para dormir tem uma noite de sono relaxante, por que você acorda cansado? Sabe que não tem sentido um negócio desse? Muitas vezes essas preocupações, né, geram aquele gatilho e a pessoa passa a noite, em alguns momentos ela, né, e trava e acorda cansada, e quando acorda tá com o dente fora da boca, com a restauração quebrou. Tem uma restauração assim, ó, entendeu? Tem uma participante nossa, Marta Gabi, que relatou aqui que acordo diversas vezes com os dentes travados. Ela acorda dessa forma, né, com o dente completamente os dentes completamente travados. Essa Marta Gabi é amiga nossa. Oi, Martinha, tudo bom? Martinha é o seguinte, estava até falando comigo ontem ou anteontem, ela é enfermeira, tá? E o que acontece é o seguinte, olha só, Carmen, outro motivo, até por nós estarmos ouvindo, usando a máscara o tempo todo, principalmente a de elástico, que puxa mais aqui, ela estava sentindo com as amigas da enfermeira o dente travado. E ela falou comigo, eu falei, Martim, vou dizer uma coisa a você, Carmen, eu também estava sentindo. Eu estava usando a máscara, tive que mudar a maneira da máscara, estava travando a mandíbula e eu estava sentindo já os dentes doendo. Eu estava com bruxismo involuntário. Falei, zorra, aí tive que mudar a máscara, o elástico, e orientei Marta a fazer isso aí com o pessoal. Então, você vê que até um motivo diferente, o uso de uma máscara puxando a mandíbula para cima, né? Aqui, eleva os músculos elevadores da mandíbula, e aí você fica com dor também no dente, né? Pode não ter desgaste, mas está com dor.
Então é isso. Então, Até um motivo, entendeu? isso vem até a calhar agora que, assim, várias Pois partes do é. mundo tá a obrigatoriedade agora de usar máscara para sair de casa, ainda mais que não tem a prática de vocês da área de saúde, né? De estar colocando a máscara, não sabe colocar direito, pode estar posicionando de uma forma que também pode levar, Isso. e aí e se enganar até da causa. É para ficar atento. O que eu estou falando aqui é para ficar atento, porque o uso da máscara é obrigatório, deve ter um monte de gente, talvez, com isso, não está entendendo. E aí, reposicione o elástico, dê um jeito, solte um pouquinho aqui para poder não ficar tão embaixo, puxando a mandíbula para cima, entendeu? Ou então você muda a máscara. Pega uma máscara descartável, porque é mais leve, né? Aí, às vezes, a de elástico, de tecido, às vezes puxa muito, ou recostura o elástico, dê um jeito. O que não dá é para ficar, ela está ensinando muito assim, né? Eu vou falar um pouquinho, o Matheus colocou aqui que meu filho, acho que até 3 anos ficava rangendo os dentes. Hoje, com 6, parece que parou. Matheus Igor colocou aí, já que é normal, muitas vezes Fisiológico, né? fisiológico, né? E pode acontecer mesmo. Mirella está colocando atividades que buscam relaxamento ajudam no bruxismo, né? Uma forma de relaxamento, meditação, algumas atividades leves que tendem a distrair um pouco, a sair um pouco do foco. O que Cara, você meu acha leque é aí? variado, viu? Você está falando certo, o leque é variado. O que é que faz você relaxar? É o Pilates? É uma hidroginástica? Exercício Né? físico, né? Entendeu? É mandar o marido passear, tá enchendo o saco o marido, manda o cara pra casa da sogra, vá pra lá, dormir uma semana. Meu amigo, o leque é variado. Ele tá enchendo o saco. É o quê? Ah, deixa as crianças na casa da mãe um pouquinho, vai relaxar. É sério, entendeu? E aí você desestressa, ah, não tô com placa, não tô com nada, não quero usar. Entendeu? Então tem que dar uma relaxada. Você quer ver uma coisa? Ah, eu vou dormir, quero tomar um chazinho de camomila para dormir. É uma opção. Né? Eu quero o maracujá, quero relaxar um pouco. Assim, olha, tem coisa na saúde, Carmen, é bom pontuar o seguinte, até você, a pessoa que é bruxista também, até uma conversa com o nutricionista é bom ela ter. Porque existem alimentos que aumentam a ansiedade da pessoa, sabe disso? Existem alimentos para isso. Então, assim, até você melhorar a sua alimentação, você procurar dormir cedo, né? E você se alimentar bem, muitas vezes até influencia. Porque o sistema estomatognático, né, psicológico, tudo interligado, entendeu? A gente sabe que a cavidade bucal ela é muito interligada, então o cérebro, qualquer pessoa que tem problema, então, e com a saúde de modo geral. Então, falando de alimentação também, eu pesquisei sobre isso. Então, existem alimentos, assim, que deveriam ser contraindicados para certo tipo de paciente, por exemplo, bruxista, entendeu? E a saúde de modo geral, como eu falei, né? Você quer tomar um chazinho antes de dormir, dormir cedo. Como você falou, o leque é fazer atividades relaxantes. Pode ser, A entendeu? gente, O leque é muito variado. como psicóloga, eu falo que assim, pessoas que a gente recebe em clínica, em consultas, né, de terapia, a gente percebe que com o decorrer do tratamento, né, com o decorrer das sessões, de trabalhando certas questões, trabalhando, né, a minha abordagem é mais voltada para os pensamentos automáticos que a gente, né, que a gente faz no dia a dia e não consegue se desvencilhar quando vê você já está mergulhado numa situação, num pensamento negativo, num sentimento, e aí desencadeia algumas reações emocionais e físicas não legais, né? Então, à medida que a gente vai trabalhando isso, que o nosso paciente tem consciência dos pensamentos dele, começa a dominar aqui, o reflexo é impressionante. Você já começa a ver que tem relatos nas próximas sessões de gente que já tá tendo noites mais tranquilas, que já não está fazendo esse movimento de travar o dente, né? Voltando um pouquinho com criança, também já tive a oportunidade de estar em contato com uma mãe que se queixava muito que ouvia de um quarto para o outro a filha apertando e rangendo o dente de noite, por volta de 4, 5 anos. E aí foi, né, conversando em sessão que a gente, né, que eu fui analisando com ela onde que poderia estar. E aí ela mesmo chegou à conclusão depois que era justamente perto da hora de dormir, ou seja, aquela rotina do sono que toda criança tem que ter, não tem jeito, acabou
acabava tendo briga, porque ela não queria dormir, não queria comer direito, a janta. Então, assim, sempre a parte final do dia era muito estressante. Então, assim, Pois a é. recomendação que eu fui dando, e a gente foi trabalhando com isso, era o seguinte, ó, vamos tentar fazer ser mais prazeroso essa fase final do dia. E foi muito positivo, né? O relato que a gente tem depois disso foi que, ó, praticamente parou. Quando acontece uma situação ou outra que volta, mas assim, o que estava se tornando rotina de escutar o ranger, o apertar dos dentes, parou. E não precisou, o ortodontista, o dentista, ele começou a acompanhar, mas não chegou a precisar botar placa, né? Não precisou fazer nada mais incisivo com a criança, não. E que é minoria, como eu falei, né? Como me relataram, né? Como eu estava relembrando aqui o que eu anotei, que realmente muitas vezes os alunos pediatras falam que realmente é uma fase, acontece muito também com crianças de 2 a 3 anos, acontece muito, né? E a maioria, você faz uma terapia com um psicólogo, né? Se não resolver ali em casa, e resolve, a maioria dos casos resolve, não precisa de nada realmente muito. Eu acho que essa mensagem para bruxismo em criança, Carmen, é o mais importante para os pais aí que estão preocupados, entendeu? Ainda mais Porque com vira essa e fase, mexe. né? Mas como eu falei, como a colega falou, pode ser até 9 anos. Pode se estender. Claro que ele está mais velho, com 9 anos, né? Tá 8 anos, 7, está mais velho já, não, mas pode acontecer, né? Mais novinho que é realmente mais complicado. Mas é os pais saberem que é normal isso, que eles têm que verificar em casa o que está acontecendo. Se não, realmente, marca a sessão com o psicólogo. Mas que é mais normal. Que para o dentista mesmo entrar com placa ou algo assim, é a minoria dos casos, entendeu? E não se preocuparem com isso, não ficarem, né? Sem dormir, com seu filho sem dormir por causa disso. Eu tenho que levar a mãe pro dentista, que meu filho está apertando, o que está acontecendo, vai quebrar os dentes todos. Não é assim, né? Não é assim. Ele para, melhora, vai passar, vai ficar um tempo sem. Se voltar, tem que ver o que aconteceu, se está tendo alguma briga em casa, né? Alguma confusão, né? Se está pressionando muito a criança em alguma coisa, também ela se sente pressionada, enfim, né? É, e aí eu acho que uma mensagem final, antes de agradecer ao pessoal aqui, falar um pouquinho com cada um, é que isso, seja adulto ou seja criança, a gente sabe que a fase é difícil que a gente está passando, né? Isolamento, é praticamente confinamento, aqueles que estão no grupo de risco, aqueles que não estão, mas estão conscientes de que não podem, né, tá? A gente sabe que tem várias questões influenciando, né, em fatores emocionais que acentuam alguns problemas que às vezes a gente tem. É questão de medo de questão de emprego, medo da saúde, é o tempo todo escutando notícias na televisão, né? Então, pode acontecer o bruxismo, como, né, pode acentuar o bruxismo, como o Igor disse, pode ter outras questões também. Quem tem, às vezes, um nó no estômago, é, é, uma palpitação no coração um pouco a mais, que isso é muito comum também, quem tem nos ansiosos, nos estressados, né? E nos estressados no sentido real da palavra, não naquele que você está estressado. É, O que eu recomendo é assim, mesmo dentro de um espaço pequeno, mesmo dentro de uma realidade que não tem muitas opções de você sair, de fazer alguma coisa, procure em casa. Se é um livro que te relaxa, procure ler. Se é ouvir uma música, vá. Se é conversar, socialize. A gente está fazendo aqui, né, uma live. Você pode fazer isso um momento de uma vez por semana com seus amigos, né, junto. Hoje você tem uma capacidade aí de ter às vezes 8 a 10 pessoas conversando ao mesmo tempo. Então é a hora de juntar, assim, fazer a roda de bar virtual, vamos assim dizer, que é muito, é, né? Você está extravasando de alguma forma e algum exercício físico também, nada muito pesado, porque não é o estético que a gente tá frisando aqui, mas sim o liberar energia, né? O gerar endorfina, que é, é o hormônio da alegria, da felicidade, não é à toa, né? Te deixa mais disposto, te deixa mais anestesiado para algumas coisas e mais, né? Igor pode me ajudar aí, que ele entende também mais um pouquinho disso. Mas é isso. E até a questão das notícias, a gente sabe que a gente está o tempo todo, liga a televisão, é só notícia de que
ó, agora a gente está com tantos casos, agora morreu tantos, né? Chegamos a um número X, o país tal tá assim, cidade tal tá assim. A gente pode escutar as notícias que não são bacanas também, mas a gente não pode se nutrir também só delas. Procurar ver também o que está acontecendo, né? Qual o número de curados que já tem, ver o positivo, o que já estão se estudando para conseguir. Se isso for te aliviar de alguma forma, é bacana também você tentar balancear os dois, certo? Certo. E eu queria, Caminha, terminar aqui fazendo um resumão, até para quem entrou depois, tá? Dos principais tópicos do que ele tratou aqui e que vai se exacerbar com essa quarentena, quer dizer, quando os consultórios liberaram o atendimento e tudo mais, sei que vai ter muita queixa disso, né? Mas o resumão seria o seguinte, para quem entrou depois, é o seguinte: o bruxismo, ele é multifatorial, mas é o seguinte: você pode ter bruxismo, apertamento, por problemas psicológicos, né? Como o Carmen falou várias coisas, e vou só resumir. O ocupacional, seu trabalho, seu emprego, ou a falta deste, né? Pode ser hereditário, aí é um problema, porque hereditário, aí é um problema sério. E até por causa do distúrbio do sono. Então, a pessoa dorme mal por algum problema, muitas vezes ele, né, poderia passar no otorrino para fazer uma cirurgia e melhorar a questão do sono dele. Muitas vezes está apertando por causa disso. Então, esses fatores principais, né? Claro, fora a ansiedade, tem pessoas que são ansiosas, não é estressada, ansiosa, né? E estresse também, como você falou, enfim. Porque tem pessoas que falam, sou estressado, sou o cara mais tranquilo do mundo, bem desgastado, muitas vezes hereditário. O cara tem hereditário, ele faz isso. Agora, tratamentos, né? O que é que eu posso numerar para o pessoal saber também disso aí, como é que eu posso tratar? Porque não tem cura, repito, eu falei isso no início, não tem cura, mas tem como você tentar controlar. Seguinte, você tem que controlar a ansiedade. Na hora do sono, como eu falei antes, toma um chá, né, de camomila, chama alguma outra erva cedreira para relaxar. A Carmen falou em atividades aí com a colega relaxantes, pode ser para você procurar relaxar, não é um RPG, é um pilates, é um alongamento, é um exercício físico que você tem prazer de fazer, né, andar, enfim, faça atividade. Tudo isso melhora, né? Dormir bem, dormir cedo, se alimentar bem, já ajuda o seu corpo nessas situações, né? Outra coisa também, ela é multidisciplinar. Muitas vezes você tem que procurar um psicólogo ou um psiquiatra, a depender do seu grau, ou como eu falei antes, um nutricionista, para verificar sua dieta. Como eu falei antes, só pontuando, existem alimentos que muitas vezes causam ansiedade. Então, verificar com seu nutricionista isso, tá bom? Estou fazendo um apanhado. E vai entrar agora na parte odontológica, mais comigo, com a gente. O que acontece? Placas. Placas de bruxismo para a pessoa é uma placa. O que é essa placa, Igor? É uma placa rígida. Falam muito em placa de silicone. Não é para colocar placa de silicone. Não procura o dentista para colocar placa de silicone, porque ela é mole. Vai aumentar o bruxismo, vai piorar. Aquela plaquinha de clareamento também não serve, porque ela é molinha. Então, se você morde a placa de clareamento, fica parecendo um chiclete, dá vontade de morder mais. Você piora a função, você fica mastigando. Tem que ser uma placa rígida que você morda e para, né? Uma mandíbula para, tá certo? Rígida, placa de bruxismo. E também a toxina botulínica, o famoso Botox, né? Aqui na região, ó, aplicação aqui no masseter, né? Eu, conversando com o pessoal de harmonização, a doutora Vanessa, a doutora Virna, elas até falaram sobre isso, que tem também, estava conversando com ela, que realmente é uma realidade você fazer a aplicação de Botox e que realmente diminui muito o efeito do masseter, né? Ele está apertando, a pessoa fala assim, Igor, mas minha cara, mas eu vou deixar de morder, deixar de mastigar, porque se eu vou aplicar a injeção do Botox aqui, né? Claro que em quantidades pequenas. Tem lá a quantidade, eles sabem, né? Mas, eu vou deixar de morder minha carne? Não, você não vai deixar de morder. Mas ele vai diminuir a ação, entendeu? Então, junto com a placa, é uma terapia bem-vinda também com saúde odontológica, tá? E tem que fazer de quanto tempo? Muitas vezes você pode perguntar. Então, geralmente, a aplicação do Botox tem que ser feita de 4 a 6 meses, a reaplicação, tá? Não é assim, 1 ano, não. Tem que fazer a reaplicação de 4 a 6 meses, a depender do caso. Isso aí, quem vai lhe determinar a quantidade é a sua dentista de harmonização facial, que faz essa área, que vai estudar seu caso, vai verificar se
se você tem hipertrofia do masseter, né? Ou, às vezes, o tônus. Aquele masseter que a pessoa fala, ela faz um movimento aqui, ó. Chega, mostra muito mais. Enfim, né? Ele tem a maneira de avaliar. Mas são mais ou menos os tratamentos que eu falei aí, tá? Em consultório são mais esses dois. E, claro, não outra, o tratamento ortodôntico. Muitas vezes o paciente nosso tem bruxismo, mas também porque morde errado, incomoda ele. Muitas vezes você realinhar os dentes ou colocar na posição também muitas vezes ajuda. Não é um tratamento definitivo, mas ajuda. Eu já ouvi vários pacientes, inclusive amigos, falarem, poxa, eu estava apertando meus dentes e eu estou fazendo um tratamento de aparelho e parou. Mas eu digo por quê, Carmen? Porque ao se colocar o aparelho, começa a movimentar os dentes, então ele sai da zona de conforto. Ao sair da zona de conforto, a mordida e tudo, ele consequentemente tem um benefício que ele para de apertar, quando ele muitas vezes, até bruxista de urno mesmo, entendeu? Mas quem faz à noite também fala que também melhora, então até o aparelho ortodôntico, realinhar os dentes também melhora, tá? Mas a maioria não é caso de ortodontia, a maioria não é caso de botar aparelho. A maioria realmente deve tratar com placa, e reconstruir guias, é muito importante, os dentes da pessoa desgastam, a gente tem que refazer as guias caninas, guias centrais, às vezes reconstruir os dentes também, para melhorar a mordida. É um artigo mais do lado de cá que do lado de cá. Claro, aqui está bem desgastado, de veludo, muitas vezes tem que levantar a mordida, então o dentista muitas vezes tem que intervir sim. E se a pessoa não quiser fazer um tratamento de refazer os dentes, porque não tem dinheiro e tal, muitas vezes só entrar com a placa já dá um alívio. E muitas vezes, Carmen, só a informação de você passar que ela não tem cara e canal, que é isso que ela está fazendo, ela fala assim, poxa, doutor, aí eu tô falando com a pessoa explicando, ela tá assim, ó, ela tá, realmente eu tenho isso, aí ela cai na real, sabe? Ela não sabia disso, eu tenho isso, entendeu? Tem a informação mais importante para ela se policiar aí. Como Francesca falou do marido dela aí, né, que aperta de dia, ele tem que procurar se policiar, entendeu? Quando não consegue, aí vai no dentista para ele providenciar a plaquinha para ele. Tá bom? Tá Queria bom, pontuar isso aí para... Pronto. Diga. Queria te agradecer, Igor, por ter participado com a gente. No início não deu, né? Deu alguns problemas Rapaz, técnicos, não ia sair não. mas conseguimos, né? Foi bem legal. Acho que foi bem esclarecedor, né? Mostrar esse multimotivos, vamos assim dizer, que tem o bruxismo e que tem uma carga emocional aí muito forte. E até dizer assim, poxa, mas em tempos também, eu sei que eu tenho bruxismo, eu sei que eu estou mais ansioso, eu não tenho como mudar, e como que eu vou fazer agora? Como eu vou procurar hoje, né? Não vou para um psicólogo. Hoje tem também os atendimentos online de psicologia, que também pode te ajudar a passar por esse período e quem sabe também não amenizar essa questão do bruxismo por enquanto, já que é cíclico também, né? Que você colocar um atendimento, muitas vezes psicológico online, ele já vai ajudando. Mas queria te agradecer, tá? Por ter vindo dar um pouquinho dessa colaboração aqui no Saúde Colaborativa, que é um espaço que a gente está abrindo para os profissionais de saúde, né? Interagirem, mostrar a interdisciplinaridade que a gente tem, né, entre as áreas. Acho que nenhum é dono só de uma verdade. Muitas vezes você começa com um profissional e aí você pode ver que tem várias formas de você tratar em paralelo e que ajuda. Então, é um objetivo também esse do nosso espaço. Mas queria agradecer por ter aceitado o nosso convite e ter ficado aqui com a gente. Falado um pouquinho. Foi muito esclarecedor mesmo. Obrigado, Camila. Não, eu que agradeço o convite aí. E, assim, você falou para terminar, da multidisciplinaridade. É como se fosse assim, é importante os profissionais interagirem, que eu falo assim, Carmen, eu preciso de você para ajudar a tratar aquele paciente, para me ajudar a tratar. Então, realmente as áreas têm que conversar, né? É muito importante isso mesmo. Esse canal é bacana aí. Obrigado aí também o convite aí, tá certo? Tá, obrigada para todo mundo que entrou, participou, fez sua pergunta. Espero que a gente tenha conseguido esclarecer um pouquinho, né, das dúvidas. Vou deixar gravada essa live no nosso Instagram. Então, quem não conseguiu pegar do início, né, do início que começou a imagem do Igor aí, ele fez um resumo bem bacana também no final, sintetizou de uma forma bem bacana. Vai ficar no nosso Instagram, para quem quiser rever depois, pode entrar no Instagram do @saúde colaborativa
e vai conseguir assistir direitinho, tá bom? Obrigada, gente. Bom final de semana, bom feriado a todos. Valeu. Tchau.